E pronto, we are back on time. Yes, we're back. Come on. Welcome to our stream. Bom dia, boa noite, senhoras e senhores, meninos e meninas. Bom dia, boa tarde, boa noite, bom... Oh, boa madrugada. Boa semana, boa manhã, boa... Madrugada. Eu sou o Telmo TNT. Eu sou o Telmo TNT, estou aqui com o grande Joe of the Games, o grande jogador. Games a jogar Pokémon, o grande Joe. Dá-lhe. Yolo. Olha uma Moonstone, encontrei uma Moonstone. Yolo. Agora tem Moonstone. Oi? Muito bom. Pá, já deve começar a ficar um bocado hipnotizado com este som. É, assim está melhorzinho. Pá, já estou a começar a ficar assim um bocado... Canta passarinho, pá. Tipo LST, estás a ver? Mais para lá do que para cá. Epá, não com esta musiquinha, pá, isto dá um bocado de intestinos, pá. Grande Twitch, pá, grande Twitch. Muito bom. O que é bom? Mas olha que está mesmo muito bom. Será que está? Eu. Evil Within. Vamos cá ver se o... Se aqui o Charmeleon quer ouvir. LOL. Mandei usar um e o gajo... Não. Vamos é usar aqui o outro. Quem manda sou eu, 33, pá. Grande shoutout. Grande shoutout, pá, grande shoutout. Eu creio que tens shoutout, o Weber shoutout. Shoutout. Nunca tomem drogas, meus amigos. It's gonna be a shoutout! Yeah! Never. Just weed. Just weed, please. Just weed. I'm just the best of the best. I'm the better. Yes, I'm the best. You're the best of the best and you're best of the best. I'm the best of this business. Best and the best and the best and the best. I'm the king of kings. The best! You're the best! No, I'm the king of kings. Yes, you are! On my knees. Yes, you are! On my knees to the king. You are the king of kings! On your knees, die. Pronto, agora tinha que apanhar um gajo de Team Rocket. Ai, os diabos, pô. All hell! Team Rocket, pá. Esquece um bocado chato. E o só que sei que depois vais à base deles e vais destruí-los todos. Yeah. Mas eles continuam por aí à mesma. Estás-me a ouvir bem agora? Estou sim. What we are, Telmo? What we are? Acho que não estás. Acho que não estás. Porquê? Porque eu disse isto há 5 segundos atrás. Pois, não sei. Yeah. O que é que eu fiz?
Hã? Ouviste? Me daste uma castada na mesa. Foi há 5 segundos atrás. Foi há 5 segundos atrás? Yep. Exato. Delayception. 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 4 vezes delayception. Fuck you, Twitch. Acho que é melhor esquecermos isto durante hoje. Isto está muito a mal. Isto aqui aconteceu uma coisa muito sobrenatural. Sim. O que é que eu disse agora? O que é que tu disseste agora? Yeah. Muito bom. Eu até já desliguei o Firefox. Is somebody hacking us? Pá, não sei, mas possivelmente sim. Então, qual é que é o fóssil que vais querer? O da esquerda ou da direita? So, like... Eu não cheguei lá. Pois. Escolhe o da direita. Ok, o da direita. Se calhar já escolheste, mas não. Hã? Ainda não escolhi, Telmo. Acabei de perder o meu Bulbasaur. Olha, Diniz, acho que vamos continuar isto amanhã, que eu já estou exausto. E estás com soninho. Estou com soninho e esta porcaria deste Steam não está a ajudar ao que é que se está a passar aqui. Esquisito. Olha, contra o Pikachu, o que é que o água? Sim. Não, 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 não. Pikachu, água não. O que é que tu usas contra o Pikachu? Contra a eletricidade, o que é que eu uso? Usas... erva? Não tenho, acabou de morrer. Erva. Acabou de morrer. Pois. Acabou de ser fumada. Yeah. Então, o que é que eu disse? O que é que tu disseste? Não, esquece lá isso. Bem, Dennis, acho que é até amanhã, pá, da minha parte. Pronto, um grande abraço, pá, um grande abraço. Tudo de bom, pá. Um grande abraço, pá. Acho...
Vais ficar por aí? Vou, pá, vou ver se faço a speedrun disto hoje. Que eu acho que estou quase no fim. Boa sorte, então. Tchau, pessoal do chat. Tchau, Dennis. Tchau. Adeus, bambino. Estou a jogar isto há 3 horas, brutal.
Thank you.
Thank you.